Se eu tivesse nascido um mosquito, quantas pessoas em média eu conseguiria picar? Olá, tudo bem? Seja bem-vindo à nossa livraria. Em que posso ajudar? Ah, você quer indicações de livros? Você não quer que eu pesquise nenhum livro específico? Você vem em busca de indicações, né? Quantos livros você quer? 3? E quais são os gêneros que você gosta mais? Ah, você é uma pessoa de mente aberta? Muito bom! Você tem o hábito de leitura? Uhum. Certo, deixa eu dar uma olhadinha no que eu tenho aqui. Bom, o nome desse livro aqui é Orgulho e Preconceito. É um livro de autoajuda, tá bom? Pra você que tem a mente fechada, quer conhecer os novos padrões da sociedade, é um livro que vai expandir a sua mente, sabe? Vai abrir a sua mente. Ele é ótimo, você vai adorar. Oi? Ah, é um romance? Eu tava brincando com você. É da Jane Austen. Uhum. Tô vendo aqui que é um clássico. Mas um amor baseado em orgulho e preconceito? Se postar no Twitter vai ser cancelado. Melhor deixar ele longe de lá. Mas enfim, essa capa é linda. Bem florida, bem alegre. Aqui é roxinho, tá vendo? Tem ilustrações. As páginas são assim. Ah, e é bom mencionar que a gente aqui tem uma promoção. Se você comprar um livro, você ganha um marcador. Então já é um bônus. Bom, eu tenho aqui um box de uma saga chamada Jogos Vorazes. Voraz é uma pessoa faminta. Logo, isso aqui é um livro que fala sobre a competição de pessoas pra ver quem come mais. Uhum. É, e trata de temas assim importantíssimos aqui dentro. Certeza que aqui também fala sobre dietas, treinos. E esse aqui é uma edição comemorativa, toda em branco. É linda, né? Tem os 3 livros. Isso aqui que eu não faço ideia do que é. Deve ser um caderninho pra você escrever. E bom, tem aqui o... Ah, esse aqui é o Jogos Vorazes original. O Em Chamas, que provavelmente todo mundo botou fogo na comida deles. O negócio deve ter ficado feio. E a Esperança. Que é a esperança da gente conseguir manter uma alimentação saudável. São lindos, né? Esqueci de mencionar, todos os books estão com 15% de desconto. Temos aqui uma das edições mais lindas. Assassinato no Expresso do Oriente. Espero que não seja um livro sobre cafés estarem sendo assassinados. Ainda mais no Oriente.
Mas essa capa aqui é lindíssima. Muito bem trabalhada, né? Certo. Temos aqui uma das edições mais lindas da nossa livraria, Late Killers. O que eu espero que não seja um guia de encontros para serial killers em busca de um relacionamento. Isso seria bizarro, estranho e ilegal. Mas mesmo assim, esse livro é muito bonito. Ele é preto aqui, tem ilustrações, coisas sublinhadas e, para marcar a página, é uma faixa de cena de crime. Ok. Vamos para o próximo. Esse aqui eu sei qual é. Esse aqui é daquela série que tinha até uma mulher loira que tinha os dragões, sabe? Ah, não é esse? Ah, certo. Esse aqui, O Senhor dos Anéis. É sobre um senhor que é viciado em anéis e ele acabou virando ponto de referência. Quando as pessoas passam por ele, falam assim: olha lá, o Senhor dos Anéis. Eu recomendo. Vou te mostrar individualmente. Tem esse aqui. Tá me dizendo que ele inventou um próprio idioma? Caramba. É. Brabo, né? E esse aqui? Esse aqui é ótimo pra gente que mora no Brasil, um país tropical. O Sol é para Todos é um guia para quando você for à praia. Os melhores horários, qual protetor solar usar. Bem interessante, né? Tem até um passarinho na capa, porque os pássaros cantam na natureza. A praia, a natureza, então... Bom, esse daqui eu não tenho certeza, então não vou conseguir te falar com propriedade sobre o que ele é. Mas é um box também, uma tal de uma família chamada os Bridgertons. Só que bridge em inglês significa ponte, então eu acredito que eles sejam construtores de ponte. Cada livro deve contar a história de uma ponte sendo construída. E aí, você se interessou por algum dos livros que eu te mostrei? Ah, é? Quais são os que você vai querer levar? Orgulho e Preconceito, Jogos Vorazes e O Sol é para Todos? Tá bom, vamos só fazer seu cadastro aqui rapidinho pra você ter o desconto, tá bom? Me fala o seu nome completo, por gentileza. Seu nascimento... Seu endereço.
Tem bloco, apartamento ou é casa? Ah, sim, ok. Perfeito. Seu telefone celular? Você gostaria de receber promoções da loja? Hoje não? Então tá bom. Deu R$ 225. Crédito ou débito? Aqui é a maquininha. Pode aproximar. Muito bem. Aqui seus livros. Muito obrigada. Sempre que quiser voltar, o meu nome é Luísa, tá bom? Não foi nada. Tchau, tchau.